aqui no sítio do Carlos Seus Teclados e Forrozão Balanço Forte. Opa, estamos aqui no sítio do Balanço, né? Nossa primeira chegada aqui, sítio bem amplo, né? Tem muito verde, né? O verde é maior de areia. Gostei. Passou só. Vai dar a carrada de pisar, vai ser o cara de pisar. É o cara.